Nas vastidões azuis, que se estendem até onde o horizonte se dissolve em névoa, o oceano sussurra segredos que a humanidade mal ousa escutar. Ele não é mero corpo d'água, mas um titã adormecido, um cosmos submerso onde o tempo se curva e a luz fraqueja. Imagine-se à beira de um abismo infinito, o ar salgado roçando sua pele como o hálito de um deus esquecido. Aqui, na superfície, ondas dançam em ritmos ancestrais, carregando ecos de tempestades passadas e promessas de calmarias traiçoeiras. Mas por baixo dessa fachada serena, algo pulsa, algo vivo, algo que observa. O oceano, esse reino oculto que cobre mais de 70% de nosso mundo frágil, guarda em suas entranhas um silêncio que é mais profundo que qualquer grito. É um silêncio não vazio, mas carregado, como o espaço entre batidas de um coração colossal. Pense nas noites sem lua, quando o mar se torna um espelho negro, refletindo apenas a indiferença das estrelas. Ali, o vento cessa, e o que resta é a quietude absoluta. Um véu que esconde não a ausência de vida, mas sua forma mais primordial e impiedosa. Nós, com nossos navios de aço e sondas curiosas, arranhamos a casca dessa entidade. Mas ela não se revela facilmente, não para os intrusos. Desça um pouco mais, espectador. Deixe que seus olhos se acostumem à penumbra que se alastra logo abaixo das ondas. A zona eufótica, chamamos nós, onde a luz solar ainda penetra, tecendo padrões de ouro e safira em um balé efêmero. Corais se erguem como catedrais submersas, ramificações intricadas que abrigam cardumes iridescentes, flashes de vida em um mundo de sombras crescentes. Peixes-espada cortam a água com lâminas afiadas, predadores em um ecossistema onde a beleza é inseparável da ferocidade. Mas mesmo aqui, na camada iluminada, há um pressentimento. Uma sutil distorção na corrente, como se o oceano respirasse. Ele inala as marés, exala mistérios que nenhum instrumento pode capturar. Mais abaixo, a transição é inevitável. A luz enfraquece, tornando-se um crepúsculo eterno na zona disfótica, onde o sol é apenas uma memória distante. Aqui, o azul se aprofunda em índigos opacos e as formas se dissolvem em silhuetas vagas. Plantas fotossintetizantes cedem lugar a criaturas que devoram a escuridão, adaptadas a um reino onde a visão é luxo supérrimo. Lulas gigantes deslizam como fantasmas, seus tentáculos se estendendo em buscas silenciosas, olhos do tamanho de pratos capturando os últimos raios filtrados. O oceano, personificado em sua indiferença, permite que essas vidas floresçam, mas sempre à beira do abismo. Uma corrente fria roça sua imaginação, um lembrete de que a descida é inexorável. E então o mergulho se aprofunda. Imagine o peso da água pressionando, um abraço que esmaga ossos e ilusões. Na zona mesopelágica, o crepúsculo dá lugar à meia-noite gradual. A escuridão não é mera ausência de luz, é uma presença, uma entidade que engole e regurgita. Criaturas bioluminescentes acendem como estrelas errantes, peixes-lanterna com mandíbulas que se abrem em armadilhas fatais, medusas pulsantes que flutuam em bailes mortais. Elas não apenas sobrevivem, elas desafiam o vazio, transformando o negro em um palco de luzes intermitentes. Mas ouça, no silêncio entre esses flashes há um rumor. Um som baixo, quase inaudível, como o gemido de uma ferida antiga. É o oceano vivo, talvez, sussurrando para si mesmo. Nós, humanos, chegamos até aqui com nossas lâmpadas artificiais e corações acelerados. Submarinos mergulham, ecoando os primeiros passos de exploradores em terras virgens. Mas o que encontramos não é conquista, é confrontação. Relatos de mergulhadores falam de uma sensação inexplicável, um formigamento na nuca como se olhos invisíveis os seguissem.
Anomalias nos sonares, ecos que não correspondem a peixes ou rochas, mas a algo maior, algo que se move com propósito deliberado. O oceano, esse fronteira final da Terra, não é passivo. Ele reage, ele observa. Considere o impacto de nossa presença, uma sombra que se infiltra como tinta em água clara. Plásticos flutuam como confetes de uma festa esquecida, enredando vida em laços plásticos. Ruídos de navios e sondas perforam o silêncio, ecoando como feridas sonoras que perturbam o equilíbrio ancestral. Desaparecimentos ocorrem, submarinos perdidos, tripulações engolidas sem vestígios. Não são acidentes meros, são lembretes. O oceano tolera nossa curiosidade, mas cobra seu preço em segredos não revelados. Nós poluímos suas veias, exploramos suas artérias e, em retribuição, ele nos devolve o eco de nossa própria insignificância. À medida que a descida prossegue, o fascínio se entrelaça com o temor. A beleza das profundezas, abismos cheios de vida improvável, fontes hidrotermais que borbulham como chamas subaquáticas, contrasta com a ameaça latente. Vida e destruição dançam em tandem. Um recife vibrante pode ocultar predadores que devoram em segundos. Um silêncio plácido pode preceder um redemoinho caótico. O oceano é um espelho de nossa dualidade, refletindo não apenas sua própria vastidão, mas as fraquezas que carregamos ao mergulhar, e assim, à beira dessa fronteira, paramos. O lugar onde o oceano parece estar vivo não é um ponto no mapa, mas uma sensação que se infiltra na alma. Algo se move nas sombras além do alcance de nossas luzes, algo que não deveria estar ali, mas sempre esteve. O silêncio se aprofunda, a escuridão chama. O que espera abaixo? À medida que a descida se intensifica, o oceano revela suas camadas mais íntimas, como páginas de um tomo ancestral que se desdobra sob pressão insondável. Deixe que sua respiração se sincronize com o pulsar ritmado das correntes enquanto atravessamos a zona batipelágica, esse crepúsculo eterno, onde a luz é um mito distante e o frio se torna um companheiro inescapável. Aqui, a água não flui. Ela conspira, tecendo um véu de densidade que comprime o ar em seus pulmões imaginários. As paredes do abismo se erguem como sentinelas silenciosas, encostas íngremes de basalto negro que guardam segredos geológicos forjados em eras de fogo e fúria vulcânica. O oceano, esse cosmos submerso, não é estático. Ele respira em ondas termais, expelindo plumas de vapor mineral que dançam como fantasmas em um ritual primordial. Imagine o peso colossal. A cada metro, toneladas de água exercem sua vontade, moldando formas que desafiam a lógica superficial. Criaturas adaptadas a essa opressão emergem das trevas, silhuetas etéreas que personificam a resiliência impiedosa da vida. Holotúrias gigantes rastejam pelo leito oceânico, tubos carnudos que sugam sedimentos como âncoras vivas, enquanto isópodes colossal se arrastam em buscas lentas, armaduras quitinosas ecoando o clangor de armaduras medievais submersas. Elas não buscam a luz. Elas a desprezam, evoluídas em um reino onde a bioluminescência é moeda de troca. Um piscar fugaz para atrair, enganar, devorar. Mas entre esses flashes intermitentes, há pausas. Pausas que se estendem como feridas no tecido da realidade, onde o silêncio não é ausência, mas uma presença opressiva, como o olhar de algo vasto e paciente. Mais abaixo, o abismo se abre em vales impossíveis, trincheiras que cortam a crosta terrestre como cicatrizes de uma batalha cósmica. A zona abissal, chamamos nós, esse poço sem fundo, onde a pressão atinge o equivalente a uma montanha inteira sobre os ombros de um homem. Aqui, o oceano parece pulsar com vida própria, não como o batimento de um coração, mas como o latejar de veias subterrâneas.
fontes hidrotermais irrompem do leito, chaminés negras expelindo enxofre e metano em nuvens sulfurosas, forjando ecossistemas quimiosintéticos onde a luz solar é irrelevante. Vermes tubulares se erguem como totens vivos, simbióticos com bactérias que devoram a escuridão química, tecendo teias de existência em um inferno aquático. A beleza reside nessa alquimia sombria, colônias de vida florescentes em meio ao veneno, um testemunho de que o oceano não destrói, ele reinventa, transformando o mortal em milagre. Contudo, nessa tapeçaria de maravilhas, uma sombra se insinua. Algo se move além do alcance das câmeras submersíveis, um contorno que os sonares captam como ecos distorcidos, formas alongadas que não correspondem a nenhuma classificação conhecida. Relatos de expedições falam de anomalias, vibrações baixas que reverberam através da água, não como o canto de baleias, mas como um murmúrio coletivo, um coro subaquático que sugere consciência. É o lugar onde o oceano parece estar vivo, não em biologia mera, mas em uma entidade coesa, um organismo colossal cujos tentáculos invisíveis roçam as bordas de nossa percepção, peixes abissais com bocas desproporcionais bocejando no vazio, olhos reduzidos a pontos negros, mas será que veem? Ou sentem uma distorção na corrente, um redemoinho sutil que não obedece às leis da física, como se o mar se contorcesse em resposta à intrusão. O contraste se aprofunda nessa fronteira. A luz bioluminescente de um peixe-lanterna ilumina um instante de esplendor, apenas para ser engolida pela escuridão que devora tudo. Vida pulsa em bolhas termais, mas a destruição espreita em deslizamentos submarinos que engolem montanhas inteiras ou impressões que pulverizam conchas em pó. Silêncio reina, quebrado apenas pelo estalo ocasional de um crustáceo, mas por baixo um caos latente ferve. Terremotos subaquáticos que geram tsunamis distantes, forças tectônicas que remodelam o planeta em segredo. O oceano é um espelho quebrado dessa dualidade, fascinante em sua vastidão, mortal em sua indiferença, um reino oculto onde a beleza atrai como isca para o abismo. Nossa presença ecoa como uma ferida nessa tapeçaria. Sondas descendem, perfurando o silêncio com zumbidos mecânicos, enquanto detritos plásticos afundam como sementes de poluição, envenenando as correntes que nutrem vida improvável. Navios de exploração arranham a superfície, seus ecos sonoros perturbando migrações ancestrais, forçando criaturas a desvios que custam vidas. Desaparecimentos se multiplicam nas profundezas. Veículos autônomos que param de transmitir. Mergulhadores que relatam vislumbres de formas impossíveis antes de o sinal se perder. Não é vingança, é equilíbrio restaurado. O oceano, personificado em sua paciência eterna, absorve nossa curiosidade como tributos, devolvendo-nos fragmentos de terror, gravações de sons inexplicáveis, padrões que sugerem movimento coordenado, como se algo despertasse de um sono milenar. Nós exploramos, mas somos explorados em retorno, nossa insignificância refletida nas águas escuras. À medida que nos aproximamos do Hadal, o mais profundo dos abismos, vales como o de Mariana, onde a escuridão é absoluta e o frio congela o tempo, o fascínio se torna um véu para o temor. Algo observa das fendas, um pressentimento que se infiltra como água gelada. Movimentos sutis dos sedimentos, ecos que não pertencem a rochas ou correntes, mas a uma presença que não deveria estar ali. O oceano vivo pulsa, não com o ritmo de ondas superficiais, mas com um compasso mais antigo, mais deliberado. Ele nos convida a descer mais, mas o preço é o véu de nossas certezas, o que se agita no núcleo dessa entidade, um segredo que, uma vez vislumbrado, nos mudaria para sempre. A escuridão se fecha, o chamado persiste,
Nas profundezas do Hadal, onde o oceano se curva sobre si mesmo como um segredo não pronunciado, a descida atinge seu ápice inexorável, um mergulho que transcende a carne e penetra o cerne da existência. Deixe que o frio se infiltre em seus ossos imaginários. Uma geada eterna que congela o movimento e alonga o silêncio em eternidades. Aqui, na zona Hadal, esses vales abissais como o Challenger Deep, 6.500 metros abaixo da superfície, onde a pressão esmaga o aço como pergaminho. O mundo não é mais o nosso. É um reino oculto, forjado nas entranhas da terra, onde o oceano parece não apenas vivo, mas senciente, um organismo colossal cujas veias de água salgada circulam mistérios além da compreensão humana. As paredes do abismo se fecham como as mandíbulas de uma relíquia pré-histórica, basalto escurecido por eons de escuridão absoluta, ecoando o pulsar distante de um coração tectônico que bate em ritmos geológicos. Imagine o vazio, não uma ausência, mas uma plenitude opressiva, onde a luz é um conceito obsoleto e o som viaja como sussurros conspiratórios através da densidade. Criaturas emergem das fendas como espectros de um pesadelo primordial. Anfípodes gigantes, relíquias vivas de eras extintas, com corpos translúcidos que se contorcem em buscas vorazes, mandíbulas adaptadas para triturar o inorgânico em sustento. Elas não nadam, elas se arrastam, ancoradas ao leito por instintos que desafiam a evolução superficial, sugando nutrientes de sedimentos que carregam o pó de continentes afundados. Acima delas, pepênios abissais flutuam como sementes de trevas, bolsas gelatinosas que liberam esporos de vida em um balé lento, bioluminescente, apenas em vislumbres fugidios, como estrelas cadentes em um céu invertido. O oceano, personificado nessa vastidão, não concede misericórdia. Ele impõe adaptação, transformando o frágil em ferro, o visível em sombra. Mas ouça, no intervalo entre esses movimentos etéreos, um tremor sutil. Um eco que não pertence ao vento submarino ou ao gemido de rochas se assentando. Algo se agita, algo observa. O elemento sombrio se revela não em formas claras, mas em sugestões que roçam a borda da sanidade. Anomalias hadais, capturadas em gravações fragmentadas de sondas perdidas, sugerem presenças que transcendem a biologia conhecida. Contornos alongados nos sonares, padrões de movimento que mimetizam correntes, mas carregam intenção, como se o oceano inteiro se contorcesse em resposta a intrusos. É o lugar onde o oceano parece estar vivo, não como um ecossistema disperso, mas como uma entidade unificada, um leviatã adormecido, cujos apêndices invisíveis se estendem através das camadas, roçando cascos de submarinos com toques que não registram em telas, mas queimam na memória dos operadores. Relatos sussurrados de expedições, vozes trêmulas em cabines pressurizadas, falam de vibrações que ressoam no peito, não como terremotos, mas como um riso baixo, coletivo, emanando das profundezas. Algo se move nas trincheiras, uma silhueta que os holofotes captam por frações de segundo, tentáculos, membranas, ou mera ilusão da escuridão que engole a razão. Não se revela, nunca se revela por completo. Apenas observa, paciente, como um Deus submerso, aguardando o momento de despertar. Esse mistério se entrelaça com o contraste primordial do abismo. Beleza forjada no cadinho da ameaça. Fontes hidrotermais borbulham como veias abertas de um titã ferido, expelindo minerais em plumas que nutrem colônias improváveis. Caranguejos yeti, com pelagens brancas que dançam em torno de chaminés fumegantes, vermes tubulares erguendo-se como obeliscos vivos em um templo de enxofre. A luz química ilumina esses espetáculos em tons fantasmagóricos, um esplendor que hipnotiza,
transformando o venenoso em berço de vida. Mas a destruição espreita no equilíbrio precário. Uma erupção vulcânica subaquática pode engolir ecossistemas inteiros em lava escaldante, enquanto a pressão pulveriza conchas em fragmentos microscópicos, um lembrete de que a beleza é efêmera, uma isca para o caos que ferve abaixo. Silêncio absoluto reina, quebrado por estalos isolados de bioluminescência, ou o rangido de sedimentos se assentando, mas por baixo um tumulto lateja. Fraturas tectônicas que liberam metano em bolhas assassinas, correntes que arrastam vida para o vazio eterno. O oceano é esse paradoxo encarnado, um cosmos submerso de criação e aniquilação, onde o fascínio atrai como o canto de uma sereia para o abraço da morte. Nossa sombra humana se projeta aqui como uma profanação distante, um eco que perturba o equilíbrio ancestral sem jamais compreendê-lo. Detritos de plásticos afundam como maldições flutuantes, acumulando-se em vales adais onde nenhum limpador pode alcançar, envenenando as correntes que sustentam vida frágil com toxinas que se infiltram em cadeias alimentares invisíveis. Ruídos de perfurações offshore reverberam como feridas sonoras, alterando padrões de migração e forçando criaturas a profundidades ainda maiores, onde a sobrevivência é um tormento. Desaparecimentos se tornam rotina, veículos de exploração que transmitem, por último, um glitch nos sensores, uma forma indistinta cruzando o quadro antes do silêncio. Não são falhas técnicas, são respostas. O oceano absorve nossa ambição como tributos relutantes, devolvendo fragmentos perturbadores, gravações de sons adais, frequências baixas que sugerem comunicação coordenada, como se o Leviatã despertasse para confrontar seus parasitas. Nós descendemos com máquinas vorazes, extraímos recursos de suas entranhas, e em retaliação ele nos confronta com o espelho de nossa híbris. Exploradores que retornam mudados, assombrados por vislumbres que não podem articular, uma sensação de ser observado por algo que transcende o orgânico. À medida que o capítulo se desenrola nessa fronteira final, o temor se solidifica em uma certeza inquietante. O lugar onde o oceano parece estar vivo não é mera metáfora. É uma pulsação que se sente na alma, um chamado que ecoa além das profundezas. Algo se move nas fendas do Hadal, não como predador isolado, mas como guardião de verdades proibidas. A escuridão não engole, ela guarda. E nós, à beira desse abismo, hesitamos. O que desperta quando o véu se rasga? O silêncio responde com um sussurro. A descida prossegue. Mas para quê? Nas entranhas do Hadal, onde o oceano se entrelaça com o núcleo da Terra como raízes de uma árvore primordial, a descida culmina em uma comunhão sombria, um sussurro que ecoa através das camadas acumuladas de segredo e pressão. Deixe que o peso se assente em sua essência, espectador, como o abraço inexorável de um titã que não perdoa fraquezas. Aqui, além das trincheiras conhecidas, o abismo se revela não como fim, mas como portal para o inefável, um cosmos submerso onde o tempo se dissolve em sedimentos eternos e o silêncio se torna uma sinfonia de ausências carregadas. O oceano pulsa agora com uma intensidade palpável, veias de água gelada, transportando não apenas sal e minerais, mas ecos de uma consciência ancestral, um latejar que ressoa nas paredes de basalto como o batimento de um deus confinado. As fendas se abrem como feridas cicatrizadas, expelindo plumas de hidrogênio sulfídrico que tecem véus translúcidos, iluminados por bioluminescências erráticas, como almas perdidas em um purgatório aquático. Vida persiste aqui, teimosa e deformada,
bacteriófagos microscópicos devorando matéria orgânica em ciclos invisíveis, anfípodes translúcidos se contorcendo em rituais de sobrevivência, seus corpos uma fusão de carne e vazio, adaptados a um reino onde a evolução sussurra promessas de imortalidade através da dor. Mas nesse pulsar, o mistério se aprofunda, insinuando-se como uma sombra que não pode ser dissipada por holofotes ou equações. Algo se move nas profundezas hadais, não como as criaturas catalogadas, mas como uma extensão do oceano em si. Uma entidade que observa com a paciência de éons, seus contornos captados em fragmentos de dados perdidos, ecos sonoros que mimetizam o canto de baleias, mas carregam uma harmonia dissonante, como vozes sobrepostas em um coro proibido. Imagine o tremor, uma vibração baixa que viaja através da água densa, não gerada por correntes ou falhas tectônicas, mas por um movimento deliberado, como se o leito oceânico se erguesse em resposta silenciosa. Relatos de sondas autônomas, recuperadas após longos silêncios, descrevem anomalias, padrões de temperatura que sobem inexplicavelmente, como o calor de um sopro vivo, ou silhuetas alongadas que cruzam campos de visão por instantes fugidios, tentáculos etéreos, membranas pulsantes, ou meras ilusões tecidas pela escuridão que engole a razão humana, não se revela. Permanece à espreita um guardião das fronteiras finais, sugerindo que o oceano não é mero habitat, mas organismo senciente, cujos sentidos se estendem através das camadas, roçando nossas intrusões com toques que não ferem a carne, mas corroem a certeza. Algo não deveria estar ali, mas sempre esteve, anterior às nossas sondas, anterior às nossas lendas. O contraste se intensifica nessa culminação, um duelo eterno entre o esplendor e o terror que define o reino oculto. Beleza emerge das chaminés hidrotermais como um milagre alquímico, colônias de tubos vermelhos se erguendo em catedrais vivas, nutridas por reações químicas que desafiam a dependência solar. Um testemunho de que a vida brota do veneno, como flores de cinzas vulcânicas. Luzes quimioluminescentes piscam em padrões hipnóticos, iluminando danças de camarões translúcidos que se entrelaçam em simbioses improváveis. Um espetáculo de criação onde o caos se organiza em harmonia frágil. Luz contra a escuridão. Um flash bioluminescente revela um instante de cor em meio ao negro absoluto, apenas para ser engolido pelo vazio que devora tudo, deixando apenas o eco de sua efemeridade. Vida contra destruição. Ecossistemas florescem em bolhas termais, mas um deslizamento submarino pode soterrar mundos inteiros em avalanches de sedimento, ou uma liberação súbita de metano pode asfixiar o ar em bolhas letais, transformando berços em tumbas. Silêncio contra caos. A quietude opressiva é quebrada por rangidos isolados de crostas se partindo, mas por baixo ferve um tumulto tectônico. Fraturas que liberam pressões acumuladas, gerando ondas de choque que ecoam através do planeta, remodelando continentes em segredo. O oceano personifica essa dualidade, um espelho sombrio de nossa própria alma dividida, onde o fascínio é a isca que atrai para o abismo e a ameaça, o preço inevitável da curiosidade. Nossa presença, essa sombra humana que se infiltra como uma praga sutil, agrava o desequilíbrio sem jamais compreendê-lo por completo. Detritos industriais afundam em cascata lenta, plásticos microscópicos se acumulando nos vales hadais como uma crosta tóxica, infiltrando-se em organismos primitivos e alterando ciclos que sustentam a teia da vida submersa. Ruídos de extração, brocas girando em leitos oceânicos distantes, reverberam como lâminas sonoras, perturbando o pulsar ancestral, forçando migrações que esgotam reservas de energia em criaturas já à beira do impossível. Desaparecimentos se tornam lendas modernas.
Submersíveis que transmitem vislumbres finais de formas indistintas antes do corte abrupto. Tripulações que retornam com relatos de pressões não físicas, uma sensação de vigilância que persiste em sonhos agitados. Não é retaliação aberta, é uma restauração reflexiva. O oceano absorvendo nossa híbris como oferendas relutantes, devolvendo fragmentos que questionam nossa dominância. Gravações de frequências hadais que sugerem respostas coordenadas, como se o Leviatã despertasse para confrontar seus invasores. Nós descendemos com ambição voraz, perfurando veias em busca de óleo e minerais, e ele nos reflete de volta nossa fragilidade, um lembrete perturbador de que somos meros visitantes em um domínio que nos tolera, mas não nos acolhe. E assim, nesta fronteira final, o fascínio se dissolve em uma inquietude profunda, uma reflexão que paira como névoa sobre o abismo. O lugar onde o oceano parece estar vivo não é uma ilusão passageira, mas uma verdade velada que se infiltra na consciência, um chamado que ecoa além das profundezas, questionando as fundações de nossa existência. Algo guarda as verdades que não estamos prontos para conhecer, segredos de uma entidade que nos precede e nos sobreviverá, cujos olhos invisíveis nos seguem mesmo na superfície. Hesitamos à beira, o silêncio respondendo com um sussurro que não cessa. A descida termina, mas o despertar apenas começa. No coração das trevas aquáticas, o oceano espera, paciente e eterno, para reclamar o que é seu.